O dia começava igual a tantos outros na Fazenda Neblina, um pedaço de terra teimoso, aninhado nas dobras mais profundas da Serra Sombria. O nome não era um capricho. Quase todas as manhãs, um nevoeiro denso e leitoso se erguia dos vales, engolindo os contornos das montanhas e abafando o mundo em um silêncio quase sagrado. Para Bento, esse silêncio era a trilha sonora de sua vida. Aos 64 anos, ele era um homem talhado pela terra e pelo tempo. Suas mãos, grossas e rachadas, eram um mapa de décadas de trabalho com a enxada, e sua pele, curtida pelo sol e pelo vento, tinha a textura de couro velho. Ele se movia com economia de gestos de quem conhece cada palmo do seu chão e cada segundo da sua rotina. Desde que Lúcia se fora, 5 anos antes, o silêncio ganhara novas camadas. Antes era um silêncio compartilhado, preenchido pela presença dela, pelo som suave de sua costura ou pelo cheiro do bolo de fubá assando no forno a lenha. Agora era um silêncio absoluto, um companheiro constante que Bento aprendera a respeitar, mas que, às vezes, pesava sobre seus ombros como a própria neblina. Ele morava sozinho. Se não contasse com o Fiel, um vira-lata de pelo amarelado e orelhas sempre atentas, cuja lealdade era a única conversa que Bento realmente prezava. A vida era um ciclo imutável. Acordar antes do sol, sentir o cheiro do café coado no pano, cuidar das poucas galinhas, do porco magro no chiqueiro e ordenhar as 3 vacas que eram seu sustento. Tudo ali dependia dele, da força de seus braços e da teimosia de seu espírito. Mas naquela semana de junho, o inverno começava a mostrar seus dentes e algo no ar parecia diferente. O silêncio estava mais denso, mais pesado. A neblina da manhã parecia demorar mais a se dissipar, e os sons noturnos da mata, os pios das corujas, o coachar distante das rãs, soavam estranhamente abafados, como se a própria floresta estivesse prendendo a respiração. Na quarta-feira, a primeira nota dissonante soou. Ao ir tratar das galinhas, encontrou o galinheiro em alvoroço. Faltava uma. Ele procurou por toda a volta, pensando que a coitada talvez tivesse encontrado um buraco na cerca, mas não havia sinal de luta, nem penas espalhadas. Apenas um vazio. Ele deu de ombros, culpando algum gambá atrevido, e remendou um buraco que nem existia só por desencargo. Na quinta, a dissonância virou um alarme. 2 galinhas jaziam mortas perto do puleiro. Não havia sangue, nem pareciam devoradas. Seus corpos estavam intactos, exceto pelos pescoços, partidos com uma violência limpa e precisa. Fiel rosnava baixo, o pelo do dorso eriçado, olhando fixamente para a borda da mata que margeava a propriedade. Bento sentiu um calafrio que nada tinha a ver com o frio da manhã. Raposa não fazia aquilo. Cachorro do mato era mais bagunceiro, deixava um rastro de carnificina. Aquilo era obra de um caçador silencioso, um fantasma. Foi então que ele viu, no barro úmido perto da cerca, as marcas. Eram 4 almofadas digitais, fundas e redondas, e o rastro de garras que não se retraíam completamente. Eram grandes, grandes demais. O coração de Bento, um motor que ele achava que já operava em ritmo lento e constante, deu um solavanco. A lembrança de uma história que seu pai contava sobre uma onça negra que os antigos diziam ser a alma de um caçador amaldiçoado piscou em sua mente. Ele a afastou como superstição de velho, mas a imagem permaneceu. Naquela tarde ele não tirou a cesta. Entrou no quarto, subiu numa cadeira rangente e pegou o pacote comprido e pesado de cima do guarda-roupa. A espingarda Boito, calibre 20, herança de seu pai, estava envolta em um pano encerado. O cheiro de óleo e metal frio encheu suas narinas. Ele desmontou a arma na cozinha, limpou cada peça com uma calma que não sentia, sentindo o peso familiar do aço em suas mãos. Conferiu os cartuchos, alguns carregados com chumbo grosso, para caça maior. Montou a arma e a encostou ao lado da porta da frente. Não era medo, ele se convenceu. Era o dever de um homem protegendo o que era dele. A sexta-feira se arrastou sobre um céu cinzento. Bento trabalhou com os ouvidos mais atentos que os olhos, cada estalo de galho na mata soando como um passo. Fiel não saiu de perto dele, um guardião tenso e silencioso. Quando o sol finalmente mergulhou atrás da serra, a escuridão chegou de vez, e com ela
uma sensação de cerco. Bento comeu pouco, a comida parecendo cinzas na boca. Sentou-se na cadeira de balanço na varanda, a espingarda no colo, e esperou. Por volta das 9, Fiel levantou as orelhas. Um segundo depois, começou a latir. Não era o latido de aviso para um tatu ou um coelho, era um latido desesperado, agudo, de pânico e desafio. Bento pegou a lanterna e a espingarda, o feixe de luz amarelada cortando a escuridão. Os olhos de Fiel brilhavam, fixos na direção do chiqueiro. De repente, o latido foi cortado por um ganido agudo de dor, um baco surdo, e depois, um silêncio mortal, mais aterrorizante que qualquer latido. "Fiel!" Bento gritou, a voz rouca. Correu desajeitadamente na direção do chiqueiro, a luz da lanterna dançando loucamente. Encontrou o cachorro caído, tremendo, com um corte profundo e sangrento no lombo. Estava vivo, mas por pouco. Ao lado dele, no barro, as marcas frescas pareciam zoar com ele. Maiores, maiores do que as que vira antes, e vinham da mata, rodeavam o chiqueiro e voltavam para a mata. O porco gritava lá dentro, um som de puro terror. Bento não hesitou. Apontou a lanterna para a escuridão da mata, mas não viu nada além de um muro de folhas e sombras. O cheiro de animal selvagem, um odor amuscarido e forte, pairava no ar. Naquela noite ele não pregou o olho. Puxou uma cadeira de madeira para a frente da porta, sentou-se com a espingarda atravessada nos joelhos e ficou de vigília. Cada som era amplificado. O vento assoviando no telhado, o estalar da madeira da casa, o gemido baixo de Fiel debaixo da mesa. Ele era um rei em um castelo sitiado por um inimigo invisível. Sábado amanheceu pesado, com um calor úmido que prometia tempestade. Bento estava exausto, os ossos doendo, mas a adrenalina mantinha em pé. Cuidou do ferimento de Fiel, que lambia sua mão em agradecimento. Passou o dia reforçando as cercas, pregando tábuas, sentindo a inutilidade dos seus esforços. Como se prega portas contra um fantasma? No final da tarde, quando pregava uma última tábua no galinheiro, sentiu um arrepio na nuca. A sensação de estar sendo observado. Ele se virou lentamente. E lá estava ela, parada a uns 15, talvez 20 metros, na divisa entre seu terreiro e a mata. Era uma pantera, negra como a noite sem lua, um pedaço sólido de escuridão. O pelo era tão escuro que parecia absorver a luz, mas sob o sol quente ele podia jurar ver o fantasma de manchas como marcas d'água em papel escuro. Era enorme, muito maior do que ele imaginava, com uma musculatura que ondulava sobre a pele a cada respiração. Mas foram os olhos que paralisaram Bento. Amarelos, incandescentes, eles o encaravam com uma inteligência fria, calculista. Não era o olhar de um animal faminto, era um olhar de avaliação, de reconhecimento. O tempo parou. O som do martelo caindo da sua mão e o chão foi a única coisa que quebrou o feitiço. Bento não pensou, apenas reagiu. Correu para dentro de casa, o coração martelando contra as costelas. Agarrou a espingarda e voltou para fora, cambaleando. A pantera não estava mais lá. Tinha se esvaído na mata com a mesma facilidade com que surgira, deixando apenas o silêncio e o cheiro forte no ar. Bento ficou ali, ofegante, a arma tremendo em suas mãos. A batalha estava declarada. Ele passou o resto da tarde e o início da noite preparando-se para a guerra. Não era mais sobre galinhas ou um porco, era sobre ele, era sobre a afirmação de que aquele pedaço de chão tinha um dono. Armou uma armadilha rudimentar, daquelas que o pai o ensinara, perto da trilha que levava ao riacho usando um pedaço de carne podre, como isca. A noite caiu como um manto, trazendo calor abafado e uma eletricidade no ar. Os sons da floresta eram sussurros conspiratórios. E então o grito. Não um grito de animal, mas um som de agonia e pânico que ele conhecia bem. O porco vinha do chiqueiro. Bento agarrou a espingarda e a lanterna. A luz tremia, criando monstros nas sombras. Quando chegou ao chiqueiro, a cena era de caos. A cerca de madeira estava arrebentada. A sombra da pantera se projetou contra a parede do fundo, uma silhueta de poder e morte. Ao vê-lo, ela não fugiu. Ela se virou e, com um rosnado baixo e gutural que parecia vir das profundezas da terra, ela saltou. Tudo aconteceu em uma fração de segundo. O impacto de quase 100 quilos de músculo e fúria o atingiu como um trem. Bento foi jogado para trás, batendo a cabeça com força no chão. A lanterna voou, girando no ar antes de se apagar. A escuridão era total. O mundo se reduziu a uma confusão de dor, peso e terror.
Sentiu as garras rasgando a manga de sua camisa e a pele de seu braço. Um grito de dor e raiva escapou dos seus pulmões. Ele se bateu, empurrando, quitando. Sentiu o bafo quente e fétido do animal em seu rosto. O rosnado era uma vibração que percorria todo o seu corpo. Em um movimento desesperado, ele usou o cano da espingarda, que ainda segurava, para empurrar a cabeça da criatura para o lado. Tentou rolar, sentindo o peso esmagador sobre seu peito. Sua mão livre buscou o gatilho. Com o corpo da fera sobre o seu, ele empurrou a coronha da arma contra o ventre macio do animal e, reunindo a força que vinha do fundo de sua arma, do instinto mais primal de sobrevivência, ele apertou. A explosão foi ensurdecedora, iluminando a cena macabra por um piscar de olhos. A pantera deu um urro estrangulado e seu peso morto caiu sobre ele. Por um instante, ele achou que seus ossos seriam esmagados. Ele ofegava. O cheiro de pólvora, sangue e odor selvagem. A paz, no entanto, era uma ilusão frágil, um verniz fino sobre uma madeira podre. Bento descobriu isso na quietude assombrada da noite que se seguiu. O sono não veio. Cada vez que fechava os olhos, via os olhos amarelos incandescentes, sentia o peso do corpo da pantera sobre o seu. O corpo, dolorido e febril por causa do corte no braço, o mantinha ancorado na realidade brutal do que acontecera. Ele limpou a ferida com cachaça, o ardor arrancando-lhe um gemido baixo, e a enfaixou com um pedaço de pano rasgado. O silêncio que ele tanto prezava agora parecia acusador. O cachorro, fiel, deitado sobre a mesa, não dormia também. Ocasionalmente, ele soltava um rosnado baixo e surdo, não para a porta ou para a janela, mas para um nada, como se sentisse uma presença que os olhos de Bento não podiam ver. A casa, antes um santuário, agora parecia uma jaula. Ao amanhecer, a luz cinzenta revelou um homem mudado. Os olhos de Bento estavam mais fundos, a pele mais repuxada sobre os ossos do rosto. Havia uma dureza em sua boca que não existia antes. Ele se moveu pela casa como um autômato, seus pensamentos um turbilhão. A memória da luta era um filme que se repetia incessantemente. O pelo negro, o brilho fantasmagórico das manchas que só se revelavam com o movimento, a força descomunal, a inteligência no olhar. Antes do sol subir de vez, ele foi ao chiqueiro. O porco, com o ventre rasgado, ainda respirava. Um olhar para o sofrimento do animal foi o suficiente. Com o coração pesado, ele acabou com a agonia do bicho com um tiro preciso. Mais um ato de violência necessária. Ficou claro, na sua mente cansada, que o ataque da noite anterior não fora apenas por fome. Fora um confronto direto, uma invasão deliberada de seu território. Uma provocação. Os dias seguintes foram uma névoa de paranoia e trabalho exaustivo. Bento passou horas reforçando cercas que já eram fortes, martelando tábuas em janelas que nunca antes haviam sido fechadas, criando barreiras que sua razão dizia serem inúteis contra tal inimigo. Pendurou latas vazias em arames esticados ao redor do galinheiro, na esperança de que o barulho lhe desse um aviso. Ele estava agindo por instinto, a lógica obscurecida por uma ansiedade crescente. Ele se sentia vigiado. O vento que balançava as árvores parecia sussurrar seu nome. As sombras do entardecer pareciam se mover e se contorcer, formando silhuetas de predadores. Ele estava se tornando um prisioneiro em sua própria terra. Na quarta-feira, uma semana após o primeiro incidente, ele encontrou mais galinhas mortas. Mas desta vez, a cena era ainda mais perturbadora. Os corpos estavam perfeitamente alinhados perto da cerca, os pescoços torcidos, com a mesma eficiência brutal. Não havia sinal de luta. Era como se a morte tivesse chegado silenciosamente, matado por puro desprezo e deixado os corpos como uma mensagem, um cartão de visitas macabro. O sangue de Bento gelou. Ele se ajoelhou no chão úmido e examinou a terra. Havia pegadas. Mas não eram as mesmas. Eram sutilmente diferentes, mais largas. Os dedos pareciam mais espaçados, a pegada geral mais funda, indicando um peso maior. Não pode ser, ele murmurou para o vento, a voz um fiapo. Eu enterrei aquela praga.
Com as minhas próprias mãos eu a enterrei. A dúvida, como uma semente venenosa, começou a brotar em sua mente. Após 3 noites de sono interrompido por pesadelos e sobressaltos, sentindo sua sanidade se esgarçar, Bento tomou uma decisão. Ele selou o seu velho cavalo, um animal tão teimoso e resiliente quanto ele, e fez a jornada de 5 léguas até o rancho de Tião. Sebastião, ou Tião, como todos o conheciam, era um compadre dos tempos de Lúcia, um homem mais velho que Bento, com um rosto sulcado de rugas e olhos que já tinham visto tudo naquela serra. Ele o encontrou consertando uma cerca, o sol da manhã batendo em seu chapéu de palha. Sentaram-se na varanda da casa de Tião, uma xícara de café fumejante nas mãos. Bento, que não era homem de rodeios, contou tudo, desde a primeira galinha sumida até as pegadas novas daquela manhã. Tião ouviu em silêncio, o olhar perdido no horizonte das montanhas, tragando seu cigarro de palha lentamente. A fumaça subia em espirais, misturando-se à névoa que ainda resistia nos vales. Quando Bento terminou, o silêncio se estendeu por um longo minuto. "Bento", disse Tião finalmente, a voz grave e raspada, "esses bichos, pantera, onça, o nome que o povo dá, às vezes eles andam em par. É coisa da natureza deles. Quase sempre é macho e fêmea." Ele fez uma pausa, dando uma longa tragada. "E a fêmea, Bento? A fêmea quando perde um macho, ou o macho quando perde a fêmea, eles mudam. O bicho fica viúvo, fica amargo. A caça não é mais por fome, vira vingança, vira desfeita, como diziam os antigos." Tião olhou diretamente para Bento. "Você matou uma, compadre, mas pode ser que ela não estivesse sozinha. Pode ser que o outro viu tudo. E bicho da mata, principalmente um desses, ele não esquece, ele tem memória." As palavras de Tião caíram sobre Bento com o peso de uma sentença. A viagem de volta para a fazenda Neblina foi silenciosa, mas a mente de Bento era um caos. A teoria de Tião não era apenas plausível, ela se encaixava perfeitamente nos eventos perturbadores. A precisão, a ousadia, a falta de interesse pela carne era o comportamento de um animal movido por algo além do instinto. Era movido por uma emoção que Bento conhecia bem, a fúria da perda. Ele sentiu que precisava de outro conselho, uma perspectiva diferente. No dia seguinte, ele se embrenhou na mata, seguindo uma trilha quase invisível que levava à beira do rio onde morava Aniceto. Aniceto era uma figura lendária na região, um caboclo de idade indefinida que vivia sozinho no meio do mato, mais bicho que gente. Diziam que ele falava com os animais e conhecia os segredos da floresta. Bento o encontrou sentado num toco de árvore, afiando uma faca, a pele escura e enrugada quase se misturando com o tronco. A casa dele era uma cabana rústica e o ar ao redor era impregnado com o cheiro de fumo de rola, ervas secas e couro. Bento contou a história novamente, desta vez com mais detalhes, incluindo a suspeita de que havia um segundo animal. Aniceto ouviu sem interromper, os olhos negros e penetrantes fixos em Bento. Quando Bento terminou, ele cuspiu o fumo de rola no chão e limpou a boca com as costas da mão. "Você mexeu num vespeiro, amigo Bento", disse ele, a voz surpreendentemente clara. "O povo da cidade acha que bicho é só bicho, mas quem vive aqui sabe. Tem bicho que tem alma, que sente, que guarda mágoa." Ele se levantou e caminhou até um ponto onde o chão estava úmido. "Me mostra onde o senhor achou a pegada nova." Bento descreveu as marcas. Aniceto balançou a cabeça lentamente. "É ele, o macho. A pata é mais larga, mais quadrada. A da fêmea é mais delicada." Aniceto olhou para a floresta densa. "Você lembra daquela pantera que o povo falava? Aqui chamavam de sombra, porque ninguém nunca via, só o traço. Aquela que quase pegou o filho do Tião uns anos atrás?" Bento assentiu. "Pois então, aquela era a fêmea. O macho dela é maior, mais velho, mais esperto. Dizem que ele é escuro que nem carvão,
e que tem uma cicatriz num dos olhos. Ele viu o que você fez, e ele não está caçando sua criação. Ele está caçando você. Aniceto continuou, a voz baixa, quase um sussurro. Ele não vai te atacar de frente, não ainda. Ele é inteligente. Ele vai tirar tudo que o senhor tem, um por um. Vai deixar você sozinho. Vai cansar. Vai brincar com a sua cabeça. Ele quer que o senhor sinta o que ele sentiu, a perda. Só quando o senhor não tiver mais nada, nem a esperança, é que ele vai vir buscar o acerto de contas. Bento voltou para casa com o peso do mundo nas costas. As palavras de Aniceto e de Tião ecoavam em sua cabeça, não como teorias, mas como verdades inegáveis. Ele não estava lutando contra um animal. Estava numa guerra de vingança contra uma inteligência paciente e implacável. Naquela noite, a guerra psicológica se intensificou. Uma tempestade desabou sobre a serra, com chuva torrencial e trovões que sacudiam as janelas. No meio do barulho do vento e da água, Bento ouvia passos, pesados, arrastados, circulando a casa. Fialgania, baixinho, encolhido sob a cama, tremendo incontrolavelmente. De repente, um estrondo violento veio do galinheiro. Um som de madeira se partindo. Bento agarrou a espingarda, o coração na boca. Correu para fora na chuva, a lama sugando suas botas. A luz da lanterna revelou o galinheiro completamente destruído, as tábuas arrancadas, mas não havia galinhas mortas. Elas haviam simplesmente sumido. Amanheceu um dia cinzento e arrastado, a chuva fina e persistente transformando a fazenda em um pântano de lama e desolação. Bento não se lembrava de ter dormido. Saiu da cama com os ossos protestando, cada músculo tenso pela vigília. O cachorro fiel nem se levantou para cumprimentá-lo. Continuava deitado, respirando com dificuldade, como se o próprio ar estivesse pesado demais. A visão do galinheiro destruído, vazio, era um monumento ao seu fracasso. A criatura não queria carne, queria a alma. Queria esvaziar seu mundo, assim como ele havia esvaziado o dela. Ele foi até o curral. As vacas estavam amontoadas em um canto, os olhos arregalados de terror. Faltava uma, a bezerra mais nova, que ele cuidara desde o nascimento. Não havia corpo, não havia sangue, apenas um pedaço da cerca de arame farpado arrancado e os rastros largos e fundos que desapareciam na direção da mata. Aquele método era cruel em sua eficiência, a remoção, o apagamento, deixar o vazio para que Bento o preenchesse com seu próprio medo. Ele ficou parado ali, a chuva encharcando sua camisa, sentindo um arrepio que não era de frio, era a certeza gélida de estar sendo observado, de ser uma peça em um jogo cujo tabuleiro era a sua própria terra e cujas regras ele mal começava a entender. Aquele dia marcou uma virada dentro de Bento. O medo, que antes era uma onda que o ameaçava afogar, começou a recuar, dando lugar a algo mais duro, mais frio, uma resignação raivosa. Se era um jogo de espera, ele não seria mais a presa acuada. Ele se tornaria o caçador. A tarde foi gasta em preparação silenciosa e metódica. Ele não reforçou cercas. Em vez disso, afiou sua faca de caça até o fio brilhar. Limpou a espingarda novamente, preparou cartuchos novos, desta vez com uma carga extra de pólvora. Seu rosto, visto no reflexo de um pedaço de espelho quebrado, era o de um estranho, magro, com a barba por fazer e os olhos injetados, mas com uma determinação sombria que assustaria a si mesmo. Ele decidiu não esperar pelo ataque. Ele iria até o inimigo. Baseado no que Aniceto dissera e nos rastros que encontrara, ele tinha uma ideia de onde a criatura poderia ter seu covil. Uma área de mata densa e rochosa, a uns 2 quilômetros de sua casa, onde poucos se atreviam a ir. Quando a tarde começou a morrer, tingindo as nuvens de chuva de um roxo doentio, ele partiu.
Deixou a espingarda e levou apenas a faca presa à cintura e um facão para abrir caminho. Era uma decisão quase suicida, mas ele sentia que lutar em seu próprio terreno era uma armadilha. Ele precisava mudar o jogo. A caminhada pela mata encharcada foi árdua. O silêncio era opressor. Os animais pareciam ter fugido daquela área. Depois de quase 1 hora, ele encontrou o que procurava. Uma clareira sutil com ossos velhos e restos de carcaças espalhados. Era o local de alimentação. E mais adiante, entre um conjunto de grandes rochas, uma fenda escura. O covil. O cheiro de animal selvagem era quase insuportável ali. Ele se agachou com o coração batendo forte e olhou para dentro. Estava vazio, mas o chão de terra fofa mostrava que estivera ocupado recentemente. Foi quando ele percebeu seu erro. O silêncio não era porque os animais tinham fugido, era porque o predador estava perto. Ele ouviu o estalo de um galho atrás de si, seco, deliberado. Virou-se lentamente, a mão já no cabo da faca. Nada. Um arrepio percorreu sua espinha. Ele não estava caçando, ele tinha sido atraído. A caça era ele, e ele tinha acabado de entrar no centro da armadilha. Uma sombra se moveu na periferia de sua visão, rápida, fluida. Ele deu 2 passos para trás, em direção às rochas, tentando proteger suas costas. Outro som, desta vez à sua esquerda. O bicho estava circulando-o, usando a mata densa como seu aliado. A chuva começou a engrossar de novo, o som das gotas nas folhas abafando qualquer ruído sutil. Então, ele a viu. A pantera emergiu das sombras. A menos de 10 metros, era maior do que ele lembrava da descrição de Aniceto, um macho magnífico e aterrorizante. O pelo negro absorvia a pouca luz e uma cicatriz esbranquiçada e fina cortava o seu olho esquerdo, dando-lhe um ar permanentemente ameaçador. Ele não rosnava, apenas o observava, a cabeça baixa, os músculos da escápula ondulando. Era a personificação da vingança. Bento sabia que gritar era inútil, correr era impossível. Ali naquele lugar, as regras eram do animal. E a noite chegou de vez. A chuva que antes era apenas um empecilho, tornou-se sua aliada. Em casa, o cachorro fiel, sentindo a ausência do dono e a presença maligna que rondava a fazenda, começou a latir. Um latido fraco, mas insistente. Foi esse som distante que quebrou a paralisia de Bento. Ele não morreria ali, não daquele jeito. Em casa, a situação se deteriorava. O latido de Fiel ficou mais frenético, depois se transformou em um ganido de dor. A porta da frente que Bento deixara apenas encostada foi empurrada com violência. A sombra que entrou na casa não era a mesma que estava na mata. Eram 2. A percepção atingiu Bento como um raio. As histórias de Tião, o par. Ele não havia matado a fêmea. Ele havia matado um filhote, um macho jovem que talvez estivesse caçando pela primeira vez. E agora, o pai e a mãe, o casal original, o par que dominava a serra, estavam ali. Uma encurralando na mata, o outro destruindo o último vestígio de seu lar. A complexidade daquela vingança era mais profunda e cruel do que ele jamais poderia ter imaginado. Na mata, o pantera macho finalmente atacou. Com um rugido que pareceu rasgar o tecido da noite, ele saltou. Bento rolou para o lado no último segundo, a lama escorregadia salvando sua vida. As garras do animal cravaram no lugar onde ele estava, arrancando terra e raízes. Bento usou o facão, golpeando cegamente, mas a lâmina resvalou no couro grosso. A luta que se seguiu foi um pesadelo primal. Homem contra fera. Na lama, na chuva, na escuridão. Bento foi jogado, arranhado, mordido, mas ele lutou com a força do desespero, usando cada grama de sua energia, cada truque que a vida na roça lhe ensinara. Enquanto isso, na fazenda, o outro animal, a fêmea, selava o destino de Fiel. O som da luta cessou,
substituído por um silêncio pesado e definitivo. Bento, ensanguentado e exausto, conseguiu se enfiar em uma fenda estreita entre duas rochas, onde a pantera não conseguia alcançá-lo com um bote direto. O animal circulava do lado de fora, rosnando, os olhos amarelos queimando na escuridão. Bento sabia que era uma questão de tempo. Ele iria desmaiar de dor e perda de sangue. Foi então que ele se lembrou da faca. Com a mão trêmula, ele segurou. Quando a pantera enfiou a pata na fenda tentando agarrá-lo, Bento cravou a lâmina com toda a força que lhe restava. O rugido da dor da fera ecoou pela serra. O animal recuou, mancando, e por um instante desapareceu nas sombras. Bento se arrastou para fora da fenda, sabendo que precisava voltar para o que restava de seu mundo. A jornada de volta foi um delírio febril. Ele caiu, levantou, guiado por puro instinto. Ao chegar à sua propriedade, a visão que o recebeu foi a do apocalipse. A porta arrebentada e o corpo de Fiel, seu último companheiro, jazia sem vida no meio da sala. Ao lado do cachorro, em uma poça de sangue que não era dele, estava outra pantera, a fêmea. Ela também estava morta. Fiel, em seu último ato de lealdade, tinha lutado até o fim e, de alguma forma, conseguido ferir mortalmente seu algoz. Bento caiu de joelhos. O silêncio que se seguiu foi o mais profundo e doloroso de todos. Ele enterrou o cachorro atrás do galinheiro quebrado, cavando na chuva, as lágrimas se misturando com a lama e o sangue. Ele sobreviveu, mas tinha perdido tudo. O tempo passou sem pedir licença. As estações mudaram. A mata cresceu, cobrindo as cicatrizes da terra. Bento envelheceu. Tornou-se ainda mais seco, mais uma árvore antiga que resistiu à tempestade, mas do cujo cerno era oco. Seu rosto era um mapa de perdas, a barba branca, os olhos sem pressa. A fazenda Neblina continuava em pé, remendada, mas o fantasma da memória assombrava cada canto. Ele comprou outro cachorro, um bicho arisco que nunca substituiria Fiel. As noites se tornaram calmas, nenhum traço, nenhum grito. A espingarda ficou pendurada na parede, uma relíquia silenciosa. A vida parecia ter encontrado um ritmo cansado, resignado. Até aquela manhã. O céu estava claro, o ar fresco. Bento caminhava para o curral, o passo lento de um homem que carrega o peso dos seus